Assim, atingi o objetivo, mas queria saltar bem, queria fazer saltos acima dos 17. Foram sempre nulos, muito tirados ao milímetro, mas os nulos não contam, por isso terei que esperar pela próxima vez. Mas, como já disse, o principal objetivo era os 12 pontos. Esperemos que tenhamos um bocadinho daquela pontinha de sorte para ficarmos entre os três primeiros. Acredito que sim, vamos manter a esperança até ao fim e acredito que quem ainda falta para competir vai lutar até ao fim. Portaram-se lindamente, portaram-se de forma exemplar, foram super profissionais e estão a dar o lito para ganhar o máximo de pontos e estamos todos reunidos, estamos todos muito unidos para atingir esse objetivo.